A natureza dos sistemas formais matemáticos. Os sistemas formais matemáticos são uma parte importante da matemática e da lógica, e são caracterizados por um conjunto de regras precisas para a manipulação de símbolos ou elementos do sistema. Eles são usados para construir modelos matemáticos que podem ser usados para descrever uma ampla variedade de fenômenos e processos. A natureza dos sistemas formais matemáticos é baseada em um conjunto de axiomas ou regras básicas que são usados como ponto de partida. A partir desses axiomas, uma série de regras precisas é aplicada para manipular e transformar os símbolos do sistema. O objetivo é desenvolver teoremas que possam ser provados a partir dos axiomas e das regras do sistema. Os sistemas formais matemáticos são baseados em uma linguagem simbólica que é usada para descrever e representar conceitos matemáticos. Através dessa linguagem simbólica, é possível criar modelos matemáticos que representam sistemas complexos e abstratos. Os sistemas formais matemáticos são usados em muitas áreas da matemática, como álgebra, geometria, análise e teoria dos conjuntos. Eles também são usados em áreas como a lógica matemática. Que é usada para estudar as regras da inferência lógica. Os sistemas formais matemáticos são importantes porque fornecem uma base sólida e rigorosa para a matemática. Eles garantem que as conclusões alcançadas a partir de modelos matemáticos sejam precisas e confiáveis. Eles também permitem que os matemáticos possam explorar a natureza dos sistemas matemáticos em profundidade, investigando as regras e propriedades desses sistemas. No entanto, a natureza dos sistemas formais matemáticos também apresenta desafios e limitações. Por exemplo, nem todos os conceitos matemáticos podem ser formalizados em sistemas formais matemáticos, o que significa que alguns aspectos da matemática permanecem difíceis de entender e explicar. Além disso, a natureza abstrata dos sistemas formais matemáticos pode torná-los difíceis de entender e aplicar para pessoas que não têm um treinamento avançado em matemática. Em resumo, a natureza dos sistemas formais matemáticos é baseada em um conjunto de regras precisas para a manipulação de símbolos ou elementos do sistema. Eles fornecem uma base sólida e rigorosa para a matemática, permitindo que os matemáticos possam explorar a natureza dos sistemas matemáticos em profundidade. No entanto, também apresentam desafios e limitações em termos de formalização de todos os conceitos matemáticos e compreensão para pessoas que não têm um treinamento avançado em matemática.